Eu fico feliz desse convite, então. Bom, o título do meu trabalho, né, que eu vou falar sobre hoje, é Sendo Humano como Praxis, uma clínica em resistência à perspectiva colonialista. O que é isso? Eu estou trazendo para a nossa reflexão uma ideia, eu vou me basear num livro que acabou de sair do Ogden, né? Em que ele propõe uma leitura da psicanálise a partir de dois pontos de vista, né? Inclusive, ele vai afirmar que esses pontos de vista se entrelaçam, mas que ele faz uma contribuição que eu acho assim, muito boa, né? Muito importante para pensar melhor, né? Os construtos psicanalíticos e da onde vem, né? Qual é a base filosófica e quais são as alianças, né? Que determinados olhares da psicanálise realizam para produzir a sua clínica e as suas construções teóricas. Então, eu vou trabalhar dentro dessa perspectiva para mexer, né, numa ideia que eu vou trazer aqui para vocês, como é que o Ferenczi ele vem desde antes, né, dos primeiros estudos dele, desde os estudos de Budapeste, né, dos escritos de Budapeste, ele já vem denunciando, né, essa produção colonizadora da exclusão, né, do movimento de exclusão daqueles que não servem à acumulação de riqueza. Então, eu acho, quer dizer, que é muito importante a gente restaurar essa crítica, principalmente no momento contemporâneo, que cada vez mais a gente está em contato com sofrimento, né, afetivo, né, sofrimento psíquico, os sintomas, né, que a gente não separa psíquico de físico, né, eu acredito que não é mais possível, né, trabalhar em termos de dualidade no mundo de hoje. Isso é muito rico, porque corpo e psiquismo, não há possibilidade da gente fazer, né, essa separação. Então, que o sofrimento que se manifesta nos dias de hoje está oriundo dessa produção incessante, né, que a gente encontra, produção de subjetividade que a gente encontra a partir do neoliberalismo. Então, o Ferenczi, ele vem nos textos dele amarrando essas propostas no começo do século XX. Eu acho que ele também faz parte do movimento modernista, no certo sentido, porque no começo do século XX vai haver uma produção importantíssima no mundo das artes que foi denunciar, né, a exclusão que se colocava nesse universo, né, onde outros olhares, outras perspectivas não podiam se manifestar, produzindo, então, uma redução ao modo de perceber o mundo, né? Uma redução que, montada justamente nessa construção falocêntrica, eurocêntrica, né? Do homem branco, europeu, né? Macho, né? E como isso se formulou. Hoje a gente tem grandes figuras, né, que estão trazendo um oxigênio para a psicanálise que precisam ser escutados, né? Recentemente a gente teve a presença de Paul Preciado em Paris, né, uma sala cheia com 3.500 pessoas, né, em que ele foi chamado para falar, era um colóquio, né, onde a questão da mulher estava em pauta, e ele vai colocar o problema da psicanálise ainda redutor, né, a uma lógica binária, né, e extremamente opressora, né, das produções diferenciais trans que estão aparecendo, né, no sentido transgressivo mesmo dessa lógica que não opera mais, não funciona mais. E foi vaiado, foi atacado, não conseguiu terminar o discurso, né, e depois ele publicou, quem quiser ler, é muito interessante. Ele tem um PDF que a gente consegue facilmente acessar na internet. Eu acho que, como psicanalista, a gente tem o dever de ler, né, porque as contribuições dele são maravilhosas, né? Bom, mas eu vou voltar ao meu texto, porque a gente vai passar por isso também, né? Quer dizer, eu não vou falar do Paul, mas eu vou falar dos processos colonizadores. Então, eu estava contando para vocês que o Thomas Oakley, né, propõe uma interessante reflexão acerca da perspectiva contemporânea da psicanálise, realizando uma torção a partir da mirada epistemológica que tradicionalmente tem norteado a pesquisa clínica e teórica de psicanálise. Tal mirada se pauta no modelo cientificista, né,
buscando no conhecimento racionalizado seus parâmetros. Deixa seu lugar de referência, então, para pensar a clínica, o Thomas Ogden, né, para pensar a clínica a partir de uma transição, um deslocamento para uma perspectiva ontológica, decorrente da experiência encarnada do encontro, uma perspectiva estética que coloca em cena o sendo, né, por isso eu apontei no meu título, sendo, né, como praxis, quer dizer, a prática clínica, se ocupar dessa experiência, né, que ele vai chamar, que ele vai apontar, que isso vai tá em sintonia com o pensamento, inclusive, do Winnicott, né, que é o sentir-se real, o sentir-se vivo, né, que é isso que a gente pretende na clínica, poder liberar o sujeito desse anestesiamento radical, né, que cada vez é mais solicitado para se produzir incessantemente os bens de consumo, sejam eles abstratos, concretos, expansivos. Então, a psicanálise epistemológica costuma guiar grande parte dos textos teóricos nesse campo. Pertence ao ganhar, essa perspectiva pertence ao ganhar conhecimento, ao saber implicado na lógica do entendimento, que buscando os significados nos objetos pesquisados, caminha rumo às representações. Esse autor nos propõe Freud e Melanie Klein como fundadores da psicanálise epistemológica em seu propósito cientificista. Do ponto de vista ontológico, no entanto, implica-se a experiência, o ser sendo o tornar-se. Aqui o corpo é ativado no encontro, nas multiplicidades mundificadas, de forma a nos abrir para o conhecimento. Aqui se privilegia um tornar-se pelas afecções vividas, o estado de atravessamento de mundo no corpo. Cabe o experimentar-se, o sentir-se vivo, o sentir-se real. Ogden, eu estou rindo porque isso é cada vez mais complicado, né? Sentir-se real. Ogden, a partir das mudanças ocorridas nos últimos 70 anos no campo psicanalítico, nos traz como expoentes desse ponto de vista Winnicott, Bion, Balint e Daniel Stern. Entre tantos outros, mas esses são mais, né, os mais evidentes que ele vai colocar em si. Ele coloca vários. Eu estou reforçando esses aqui porque são aqueles com quem eu me sinto bastante preenchida. Entre tantos outros. E acrescento Ferenczi. Né? Eu tô chamando porque ele não fala isso no livro dele, mas eu acho que o Ferenczi, né, é a importância, ele tem uma importância de ser um traço inaugural da perspectiva ontológica no movimento psicanalítico. Né? Acho que o sofrimento dele, inclusive, quer dizer, a batalha dele e a dor dele era poder, de alguma forma, né, sacudir, né, a psicanálise para esse encontro com a vida. Né? Então, a respeito dessa mudança de foco na psicanálise ao longo das últimas décadas, Ogden nos diz que tal deslocamento se deu porque a leitura psicanalítica se encontrava focada no discurso de um inconsciente marcado pelas relações de objeto interiorizadas, mas, a partir de um certo momento, que ele vai localizar em torno dos anos 50, 1950, aponta esse momento como inaugural. Ele diz que é o Winnicott, né, que inaugura, eu estou trazendo aqui para, eu acho que o Ferenczi, ele faz parte dessa linhagem, pelas contribuições trazidas por Winnicott em seu novo modo de entender o funcionamento psíquico. No livro, ele vai principalmente desenvolver toda uma construção teórica muito interessante a partir de Bion e Winnicott. Né? Acho que isso fica bastante bem trabalhado. Tal movimento, oriundo da emergência de determinados aspectos clínicos, irá produzir um olhar pelo qual o inconsciente surge, na experiência da luta que cada um de nós se encontra. Né? Essa experiência de estar vivo, né? De estar vivo como uma luta mesmo, né? Que a gente tem que estar enfrentando isso. Acho que o Ferenczi, quando ele propõe a traumatogênese, ele está falando disso. Né? A gente só se desloca a partir dos embates que a gente tem com a vida, e isso é necessário. Então, a luta que cada um de nós se encontra com sentir-se vivo, sentir-se real para si mesmo, né? Que é o que ele vai dizer. Além desse aspecto, as transformações operadas desde o ponto de vista ontológico, evocam os estados subjetivos que se encontram fora do campo semiotizado do discurso, permitindo que o experienciar tome o espaço da relação analítica. Menos interpretar sentido, menos lógica do significante
e maior abertura para estar com. Assim, diz o Winnicott em seu livro Brincar e a Realidade, em relação à diferença entre a abordagem do brincar em Melanie Klein e a sua própria perspectiva. Né? O Winnicott vai fazer, isso a gente encontra na minha edição, que é 1975, está na página 61, mas é fácil de achar, né? Porque ele está fazendo essa diferenciação, em que ele vai dizer o seguinte: Klein, na medida em que estudava a brincadeira, estava mais ocupada com a utilização do conteúdo da brincadeira do que olhar a criança que brinca e escrever sobre brincar como uma coisa em si. É evidente que estou fazendo uma distinção entre o substantivo brincadeira e o verbo substantivado brincar. Ressalto, então, a questão da transferência como outro aspecto que foge de uma leitura que exclui a contra-transferência, pelo menos excluía, né? Não sei como é que está hoje, não posso falar da psicanálise como um todo, né? Porque eu não estudo a psicanálise como um todo, mas dentro da minha perspectiva, a contra-transferência é bastante trabalhada, né? Então, exclui a contra-transferência desse aspecto transferencial, da cena transferencial. Se antes, na psicanálise epistemológica, como nomeia Ogden e dou vivas ao seu construto, focava-se na transferência como projeção dos fantasmas que habitam o mundo interno do paciente, agora o que emerge não são mais os significantes, mas a atmosfera, o encontro, as forças de atravessamento que se instalam na relação entre os dois termos da experiência clínica. Ferenczi, ao se ocupar de tantas formas inovadoras, ousou experiências que implicavam nos encontros clínicos. Por exemplo, na proposta de análise mútua, entre tantas outras. De modo que se colocava sempre em presença, enquanto pessoalidade, desafiando limites clínicos e, portanto, inserindo-se fortemente na perspectiva ontológica da psicanálise. Em Thalassa, contemplando tal perspectiva, formula uma teoria ontogenética, na qual ressalta a motilidade do existir no tempo como característica básica da experiência do vivo. Estar circulando nos afetos, nas afecções que os encontros suscitavam, me permitiam ter um olhar para além do que se manifestava como destino encomendado, em leituras e interpretações psicanalíticas da época. Sua preocupação com os oprimidos, revelada nos escritos de Budapeste e na clínica psicanalítica, pela leitura que nos trazia dos sintomas, manifesto, quer dizer, posteriormente, marcava a dimensão sensível do psiquismo, expresso no esforço de cada qual para sentir-se real. Não mais representações de objeto como foco, mas as afecções do vivo, portanto, as experimentações do estar sendo. Embora ambas as perspectivas, né, como eu falei antes, epistemológica e ontológica, permeiam a clínica e se enriquecem, proponho nesse texto uma leitura privilegiada partindo do ponto de vista ontológico. De modo que, ao observar um fenômeno clínico, a partir da estranheza e do espanto, possamos acessar essa onda do outro diverso em mim, como construção necessária ao processo de liberação dos estados colonizados a que nos encontramos submetidos. Eu acho que mais do que nunca, né, nesse momento contemporâneo, a gente está em contato com a exacerbação narcísica do eu, né, pelas produções capitalísticas, né, onde para poder sobreviver, né, as pessoas fazem o tempo todo as suas performances selfies, né, visando então ser os melhores, né? E aí se deixam capturar por esses estados, né, de alienação, onde cada vez fica mais impossibilitado fazer contato com o sofrimento, né, que cada um vive na sua privacidade. Na psicanálise encontramos vetores de ressonância nas ideias trazidas. Aí eu trouxe aqui para a gente pensar, quer dizer, tem um grupo de pesquisa chamado MC que trabalha com essa perspectiva de decolonial, que eles vão chamar, do sujeito moderno e pós-moderno. E eu acho muito interessante a gente trabalhar com essa perspectiva, porque tem algumas pessoas que vão pensar na colonialidade, né, e prefere usar o termo descolonial. Eu queria fazer um esclarecimento da diferença entre o que seria descolonização do que a gente propõe como decolonização. A descolonização, que algumas pessoas, inclusive, dizem, eu acho que não sabem direito o que estão dizendo, que preferem usar, elas funcionam numa lógica de oposição,
né? Elas são contra o processo de colonização. Claro que todos nós temos, né, uma visão crítica desse processo, só que ir contra é, de alguma maneira, instituir outra verdade, né? É fora dessa organização que o projeto decolonizador se constitui, numa perspectiva transversal a essa produção. Não é descolonizar, né? Mas decolonizar, porque isso é muito falado, ah, vamos descolonizar o inconsciente. Ninguém descoloniza o inconsciente, né? Porque o inconsciente está colonizado e vai permanecer colonizado, né? Eu acho que é uma certa, né, essa noção de você fazer a descolonização do inconsciente, é quase como se você criasse uma outra ordem de funcionamento do inconsciente. O inconsciente está o tempo todo produzindo, ele está o tempo todo, né, essa a própria ideia da constituição do sujeito a partir da experiência da traumatogênese, ela já traz, né, o movimento incessante da vida ali, né? A vida não para, né? Thalassa fala disso, né? Dessa construção, né, que não tem fim. Então a ideia seria poder pensar o processo decolonizador como oferecer desvios a esse Estado colonizado, né? Ou seja, criar novos agenciamentos, né? Novos modos de perceber o mundo que se dão por outras ligaduras, né? E isso permite um combate. Isso eu acho o Foucault genial, eu falo isso sempre, eu acho ele genial, que ele diz o seguinte: estamos sempre fazendo uma guerrilha contra nós mesmos, porque as práticas de subjetivação, elas são violentas, né? Elas nos constituem e nos fixam, né? Então, é um trabalho incessante sobre nós mesmos. É, né? A mesma coisa que um trabalho de você estar sempre produzindo, né, por exemplo, ativando o corpo, né, para que o corpo se mantenha, de alguma forma, capaz de sustentar a vida, né? Não dá para parar, mas não é na lógica neoliberal, é no sentido da vitalidade que organiza a nossa experiência do vivo. Então, nesse sentido, é que eu estou chamando esse grupo aqui, porque eu acho que tem contribuições muito importantes para nós, no sentido de que a nossa prática, né, tem essa visada, uma visada de estar trabalhando, né, nas relações, né, amorosas do encontro clínico, né, no sentido de abrir espaço para a afirmação da existência nas suas derivas, né? Então, isso não é criar aqui oposição, mas desvios, como eu estou falando, porque a gente permite, a partir daí, rearranjos sempre inaugurados. Aí, dentro dessa da proposta do Grupo MC, ele diz que a gente, o colonialismo, né, nos propõe que... Então, a ideia deles é que o processo de colonização se dá através dos níveis de controle em uma tripla dimensão, do poder, do saber e do ser. E as suas práticas se realizam na lógica colonizador-bárbaro, né, na qual aqueles vistos como bárbaros devem se submeter à lógica do colonizador, e esse situado no modelo, como eu já falei antes, colonial, patriarcal, fálico, eurocêntrico, capitalista. E que vai submeter o outro colonizado sobre as mais formas variadas de exercício de poder, desde as ações macro ou microscópicas, né, até as microscópicas. Então, ela vai nos trazer vários autores que trabalham com isso, e eu peguei uma citação que eu acho importante para a gente seguir adiante com essa ideia da perspectiva epistemológica, né, que é uma perspectiva que está associada muito ao pensamento cientificista e que tem outros autores que ela traz, que eu vou citar dois aqui. Um vai dizer o seguinte, que é o Castro Gomes: a diferença colonial epistêmica é cúmplice do universalismo, sexismo e racismo. A linguagem científica, desde o iluminismo, assume-se como a mais perfeita de todas as linguagens humanas e que reflete a mais pura estrutura universal da razão. E outra que ela cita é: trata-se então de uma filosofia na qual o sujeito epistêmico não tem sexualidade, gênero, etnia, raça, classe, espiritualidade, língua, nem localização epistêmica em nenhuma relação de poder. E produz a verdade desde um monólogo interior consigo mesmo, sem relação com ninguém fora de si. E será assumida pelas ciências humanas a partir do século XIX, como epistemologia da neutralidade axiológica e da objetividade empírica,
do sujeito que produz conhecimento científico. Esse é o eixo pelo qual se desenrola ainda hoje certas produções da prática analítica. Sobre essa questão, ressalto que a aproximação da proposta decolonial se determina visando a problematização de pressupostos que foram e são utilizados por uma prática que se organiza não por acaso no modelo colonizador, tendo a sua influência desde as formulações sobre a dinâmica do inconsciente. Então, a proposta desse grupo oferece um percurso para pensar a produção de autores da psicanálise como referência, no sentido de ressaltar a característica da construção fronteiriça, da construção de limiar, em que esse autor se coloca em relação à psicanálise oficial da sua época e também até hoje, né? Quer dizer, ele é um autor muito atual e que tem uma abertura ainda, muito trabalho pela frente, né? A Ju fez uma entrevista com o Guattari alguns anos atrás, vamos dizer assim, né? Que o Guattari fala sobre o conceito de pulsão e a necessidade da gente, né, fazer mais, criar, construir mais sobre isso, né? Essa fixidez nas ideias, sem poder entender que o tempo ele opera uma modificação, né? É muito problemática para o trabalho do psicanalista. Então, como eu falei, a visão decolonial ela é contra-hegemônica, né? Então, e está comprometida com esses saberes singulares. Ferenczi vai contribuir para um fazer analítico que, a partir da rebeldia, né, há um projeto redutor da psicanálise. Então, ele traz as proposições afetivas e valoriza o campo do encontro entre analista e paciente, fazendo saltar as composições imanentes que povoam o espaço clínico. Então, ele vai chamar a atenção, né, no tato do analista, né, nessa capacidade empática, e que são temas que percorrem toda a obra dele, né, assim como o controle do narcisismo do analista, que são questões fundamentais para a nossa prática. Então, seu foco de dissolução dos enquistamentos, que emergem nos sintomas, apela para o acontecimento atual que se dá no encontro, através de um campo comum que se estabelece no contínuo entre um e outro presente no diálogo clínico. Na elasticidade da técnica, logo no início do texto de 1928, ele nos diz da relação entre subjetividade clínica e arte-ciência. Ele provoca artistas e escritores ao afirmar que o conhecimento subjetivo do humano, por esses realizadores, agora poderia ser feito via ciência, né? Ainda nessa perspectiva da psicanálise como ciência da época. Porém, o próprio Ferenczi quem nos lembra do fato de que toda profissão há os artistas de exceção no texto. Então, acho isso muito significativo, né? Ele chamar a atenção para os artistas de exceção, que são aqueles que permitem avançar em novas perspectivas. Então, ele nos alerta sobre a dimensão obscura e criadora da clínica no movimento contraponto ao processo verticalizado que compõe o excesso de racionalidade dos modelos epistêmicos. Ele propõe, assim, o encanto dos poetas como potência de um fazer que opera no encontro vibracional dos corpos. Chama-nos a atenção para o tato do analista como capacidade singular de sentir como de ser afetado, ou seja, de poder experienciar a força do encontro. E assim, exercer o ser artista de exceção em cada um de nós, que nos capacita a avançar em direção ao novo. Eu chamei aqui alguns artigos para falar um pouquinho sobre essa dimensão política, né? A princípio, eu vou aqui juntar três, né? A Criança Maior que o Líder, Sua Opção de Morte, Análise com Criança de 1929, Análise Crianças e Adultos de 31 e Confusão de Línguas. E ele vai colocar em questão não só a ideia freudiana do caráter endógeno do trauma, né? Reafirmando a importância do ambiente, né? Eu acho que dentro dessa perspectiva ontológica, eu volto aí, né, que são autores, todos esses clínicos que o Ogden cita, que estão atravessados pelas questões do ambiente, né? Como também revela sua posição crítica frente às relações de poder estabelecidas entre analistas e pacientes, dizendo que a transferência pode se transformar num dispositivo extremamente vulnerável à violência interpretante que exclui o outro do seu próprio campo perceptivo. Então, ele vai apontar a questão da submissão, né, no exercício do poder do psicanalista, que aqui tem sido, acredito, bastante falado já, né? E desse movimento que é tão atual, né, dos movimentos autoplásticos, né, da violência exercida pelo ambiente, onde as pessoas se tornam
perseguidores, né? A gente está vivendo isso intensamente. Há um declínio atualmente, ainda bem, mas é assustador, né? Como que essa violência, né, do agressor, ela se transforma autoplasticamente num movimento de violência ao outro. Então, eu trago que os regimes fascistas, pelos processos de colonização, onde os movimentos suicidários se estabelecem, né, expressam a destruição automutilante da capacidade de pensar a vida a partir de si mesmo, né, na medida em que você começa a se esvaziar, né, das suas forças de vida, né, para seguir aquilo que é visto como o mestre. Então, como eu já tinha dito nos escritos de Budapeste, ele vai apontar para a compreensão do mundo subjetivo como resultante do processo realizado no embricamento necessário do sujeito com o meio ambiente. Ele vai se ocupar dessas populações de rua, né, dos doentes, dos marginalizados, né, e faz emergir questões clínicas e críticas sobre aspectos sociais, médicos e a própria doença, que era vista como monstruosidade e degenerescência, né? Nessa época, ele foi um dos principais denunciadores disso. Então, ele vai, em 1899, abandonar o campo objetivante da medicina instituída e coloca questões à objetividade da ciência médica, valorizando elementos mais sutis como a dimensão do mundo subjetivo e as implicações necessárias com o ambiente. Nesse sentido, seus primeiros textos, A Ideia de Sofrimento, Vida e Morte, nos revelam diferentes particularmente sensíveis condições sociais na produção de patologia, denunciando as injustiças e contradições. E a sua atualidade se deve principalmente aos impasses de uma psicanálise que busca, pelo ideal científico, comprometer-se com saber endurecido, purificado, visando sua inscrição no ambiente legitimado pelos processos colonizadores, né? Então, na Criança Mal Acolhida e Sua Pulsão de Morte, de 1929, ele faz um percurso valorizando a importância dos atos realizados em direção ao outro, né? Eu acho que é bem sintônico com esse movimento inaugural dele na busca para entender os processos de adoecimento, né? Então, ele diz que os atos de abandono e maltrato dos adultos se tornam traumáticos e se inscrevendo no psiquismo infantil, mostrando como que as crianças ficam entregues, né, a esse movimento mortífero se não tem um ambiente que é receptivo à vitalidade, né, e ficam desgostosas da vida. Então, ele vai nos conduzir para observar a capacidade de elaboração e transformação da situação traumática, como também para o inverso, né, ou seja, para a condição de decomposição de um corpo que, ao ser confrontado com forças desagregadoras, se esvai. Isso é pensar muito no que a gente está vivendo atualmente, em termos dessa política globalizada, neoliberal, e aqui do que está acontecendo nesse país, que pode até virar, a gente espera. Então, ele, a partir do trauma, nos permite abordar a condição do sujeito contemporâneo e seus estados apáticos, como um mal-estar resultante do exercício de conviver em um espaço social atravessado por forças produtoras, de subjetivar-se na dessubjetivação, na culpa de ser quem se é, na vergonha de si frente à violência instaurada por ideais homogeneizantes, seja nas práticas individuais, nos ideais ascéticos de um corpo promessa, seja nas práticas populacionais pautadas no ideal de progresso, via práticas neoliberais, produzindo restos, né, povos ou indivíduos considerados como diferentes. Eu queria chamar a atenção, ontem eu estava dando uma supervisão para um grupo e apareceu um caso, né, bastante significativo, que é desses adolescentes que vêm, se ferindo, são fendas, na verdade, por onde possa se esvair, né, a pressão que estão, a que estão, né, submetidos, né, numa sociedade que cada vez cobra mais esse amelhoramento pautado, né, nos lugares de sucesso, né? Eu acho que a gente tem que estar atento para isso fortemente. Bom, em 31, Análise de Criança com Adulto, que é um texto que ele também vai trazer, ele dá continuidade à sua leitura sobre o abuso do poder como traumatogênese, e ele vai
trazer então a descoberta dele dos processos de autoclivagem narcísicas, né, chamando a atenção para os processos de autotomia. Quer dizer, perder uma parte do próprio eu a fim de preservar a existência. A transformação da violência sofrida pela submissão vivida em relação ao outro hostil é, por Ferenczi, retraduzida em corpo. E a plasticidade do organismo se encontra também aludida nesse artigo. Vamos dizer que ele nos diz o seguinte: o que se passa aí diante dos nossos olhos, eu vou ler isso aqui porque eu acho que é importante, né? É a reprodução da agonia psíquica e física que ocasiona uma dor incompreensível e insuportável. Observo de passagem que esses pacientes moribundos fornecem também informações interessantes sobre o além e a natureza do ser após a morte. Palavras tranquilizadoras, diz ele, cheias de tato, eventualmente reforçada por uma pressão incentivadora da mão, ou, quando isso não basta, um carinho amistoso na cabeça, reduzem a reação a um nível em que o paciente volta a se tornar acessível. Não só em relação aos processos de esvaziamento vitais, que Ferenczi marcará seu discurso, mas é importante colocar em relevo a questão positiva, desculpa, a questão da posição ativa do analista, intervindo com ações concretas, atufagem. Ao sustentar uma ótica transgressiva à neutralidade suposta do analista, que se sustenta nos dispositivos de poder colonizadores. Né? Eu não vou citar aqui o que continua na prática analítica como dispositivos colonizadores, porque eu acho que vocês devem estar cientes. Propõe o corpo como campo de trocas, visando os efeitos transformadores do tratamento. Então, no outro artigo de 33, também onde ele trabalha a noção do trauma, confusão de línguas entre adulto e criança, compara o efeito psíquico do choque como o aniquilamento do sentimento de si, gerando incapacidade de agir ou de pensar com vista a defender-se a si mesmo. Ele vai colocar também a questão desmentido, que eu acho que também já foi, né, bastante trabalhado, né? Mas o que eu queria colocar em evidência, além dessa questão do desmentido, né, é o autor não está, o Ferenczi não está só avaliando as consequências psíquicas de traumas entre adultos e crianças, mas está colocando em cena as violências que são cometidas por analistas nos tratamentos, seja pelos desmentidos, na hipocrisia profissional, né, seja no efeito do exercício de poder, no efeito que o exercício de poder opera no psiquismo de um paciente que fica prisioneiro no processo transferencial e se abandona. Aqui, né, o que é importante trazer também é que a sedução que ocorre, né, nesse pressuposto lugar de poder, né, é uma deturpação do desejo da criança pelo adulto. Ferenczi denuncia a hipocrisia instalada na relação analítica, em que os analistas, sustentados no dispositivo da neutralidade, justificam seu comportamento de insensibilidade. Ele vai apontar a questão da atração e da identificação da vítima com seu agressor, através do processo que eu já tinha falado, anti-autoplástico diminutivo. Né? É importante que o analista saia da onipotência e admita que é considerado um erro, uma falha, que levaria a impulsionar a clínica. Eu acho que também na clínica a gente vê como que isso é difícil para o paciente, né? Suportar a pessoalidade do analista, suportar que o analista seja capaz de reconhecer a sua falha. Né? Então, o cuidado, né, que tem que ter nessa dimensão de poder se colocar mais ativamente na clínica, né, é fundamental. Por isso, eu acho que a análise pessoal é um campo assim, que não pode ser nunca abandonado, no sentido que o nosso inconsciente, o inconsciente do analista, esteve disposto, né, a se organizar naquilo que o Bion chama de reverie, né, que é uma capacidade de trabalho, né, que se dá justamente nessa dimensão onírica, né, e que permite, de alguma forma, que esse lugar humano possa ser convocado, né, no encontro, sem ser traumatogênico, né, no sentido ruim do termo. Então, ele vai produzir, né, como a resolução, o movimento, a ativação do movimento aloplástico, né, para reajudar a situação traumática, né, mas chama atenção para essa questão da identificação com o agressor. Bom, eu queria colocar também em cena, né, já estou chegando aqui daqui a pouquinho ao final. Estou passando aqui por cima de algumas coisas, porque eu acho que o mais importante é entender, né, como que esse processo colonizador
ative em nós esse estado de subjugamento, né? Porque a gente toma os ideais daqueles que ocupam o lugar do poder e passa a ser, né, incapacitado de um olhar crítico. Essa questão é fundamental quando a gente ativa, né, a experiência do encontro a partir desse campo do que eu estou chamando aqui do encontro corporal, dessa atividade sensória desse encontro. A gente está permitindo que se opere uma capacidade que o Deleuze vai chamar a atenção da gente no livro, que eu acho que é fundamental para quem é analista ler, pelo menos alguns artigos, em crítica e clínica, que é justamente essa possibilidade da gente fazer uma abertura entre o sensório e o motor, né? Porque a tendência, quando a gente está colonizado, é reagir na imediaticidade, né? A gente responde imediatamente, né? A gente não é capaz de ter uma visão crítica sobre o que está acontecendo. E o pensamento como criação, ele só nasce a partir do momento que você tem essa possibilidade de ter um oxigênio entre o sensório e o motor, ou seja, poder ter um tempo para pensar nas coisas. Essa oxigenação entre o sensório e o motor é o que vai permitir vislumbrar horizontes diferenciais. Isso está muito ligado às manifestações artísticas, né? As manifestações artísticas, elas oferecem um campo de experimentação que se dá a partir dessa vibração sensória, que vão, pela estranheza, né, permitir que a gente possa acessar determinados vetores que estão impedidos por esse campo fechado, né, perceptivo, onde a gente já tem tudo semiotizado. Então, eu queria chamar a atenção por outro texto dele, que é Fé, Incredulidade e Convicção sobre o Ângulo da Psicologia Médica, de 1913, é uma publicação que ele fez, que ele nos aponta movimentos opressores relativos ao desenvolvimento realizado pelas figuras de cuidado e autoridade, né? Com o desmentido e a traição da confiança gerada pelas mentiras e ilusões. Quer dizer, fé, então, ordenando o nosso pensamento a partir daquilo que está representado, semiotizado, significante, significado, amarrado, né? Então, tais experiências fomentam como reação um movimento regressivo a um estágio em que a onipotência. Isso é um pedaço do texto. Eu acho que esse texto a gente deveria ler muito, porque ele fala muito do que a gente está vivendo. Então, ele diz o seguinte, que essas experiências, né, elas fomentam uma reação, um movimento regressivo a um estágio em que a onipotência já foi abandonada, mas ainda projetada numa imagem deificada, né, no processo de elaboração das idealizações, né, no processo de, né, desenvolvimento, se a gente quiser chamar assim, né, a capacidade que se tem de integração de determinados estágios, né, determinadas vivências, né? Como, por exemplo, essa que propõe Melanie Klein, né? Que seria a possibilidade de depressiva, aquele momento depressivo de integração do amor e ódio, né? Fundamental para desidealizar. Ele está propondo aqui que existe um mecanismo interessante que seria, para poder sair da onipotência, você teria que derivar esse estado que seria, né, uma onipotência eu, né, para alguém fica nessa posição, né? Então, é uma onipotência que já foi abandonada, mas ainda projetada numa imagem deificada, gerando uma crença cega e inabalável na figura de autoridade. Ele vai falar sobre várias coisas, eu estou tomando um pedaço do que ele fala no texto. Eu acho, quero marcar isso, tá? Porque o texto é muito rico. Tal crença é constituída, portanto, pela onipotência deslocada para a figura de amparo, né? Vale observar aqui que tal teorização proposta por Ferenczi se aproxima da lógica opressora gerada pelos movimentos fascistas, onde o pensamento, ao ser despossuído da percepção sensível e capturado pela lógica racionalizada, finda por produzir um furo na capacidade de raciocínio crítico sobre os fenômenos observados. Figuras presentes na colonialidade, como ausência de pensamento crítico, fascínio pelo poder regulador e autoritário, pelo discurso do ódio, ao que se coloca fora do que é considerado hegemônico, são elementos que aparecem nos textos. São considerações desse clínico ocupado em buscar saídas para o sofrimento humano. Ele nos oferece possibilidade de nos alimentar de sua crítica e rebelar-se contra a cultura colonialista que imprime sua marca em nós. Pela quebra da lógica dominante do cartesianismo em sua letra, esse psicanalista realiza a retomada necessária da intimidade entre o dizer e o sentir.
que se perdeu na separação entre corpo e pensamento, via representação, abrindo espaço para os outros além de mim, né? Para outros além de mim, né? No pequeno texto Nascimento do Intelecto, né? Estou fechando aqui já, rapidamente, Ferenczi nos traz considerações também muito importantes em sintonia com os movimentos modernistas do início do século XX, né? Que se manifestavam nas suas expressões artísticas, sua contraposição à modernidade. Na modernidade, o sujeito nasce identitário em razão que a razão consciência se constitui iluminada na cisão entre corpo e pensamento, na ilusória crença de que a razão daria conta do viver. Ferenczi nos leva a refletir, no entanto, sobre o excesso de violência que se dá pela exacerbação do pensamento racionalizado, característico, já apontado, por exemplo, pelos pensadores da decolonialidade, entre tantos outros críticos da modernidade e pós-modernidade. Como pensador das catástrofes, portanto, em sua traumatogênese, Ferenczi nos faz ver que o existir se constitui no tempo e se dá a partir dos traumas vividos. Experiência que tem como resultante o fato de que ou nos reorganizamos criativamente e incessantemente em direção à vida, ou, no sentido contrário, nos desorganizamos em direção às expressões mortíferas. A gente está vendo aí, né? Tais vetores nos apelam a estar atento às distorções que se estabelecem nas estratégias de poder contidos nas produções verticalizadas. Nesse sentido, sustenta uma posição clínica que permite positivar o trauma através de uma abertura afetiva para o outro. Ao construir processos identitários no achatamento, na homogeneização, os que não se colocam como iguais sofrem, então, o silenciamento, a exclusão, se não extermínio. E a gente perde os múltiplos mundos e ficamos restritos às trilhas instituídas que ordenam as percepções. Criar um inimigo pelo desejo de mestre, como desejo de termínio, será o lugar para se constituir a própria existência. Tem um pensador também contemporâneo que eu gosto muito, que é Mbembe, e que ele vai nomear políticas de inimizade justamente a prática recorrente em instituir normalizadores hegemônicos de exclusão do dissemelhante. Então, ele diz o seguinte: o colonialismo, o fascismo, o nazismo são três formas, ora externas, ora patológicas, de expressão do movimento de expulsão para o mundo externo das forças de destruição que habitam o psiquismo. Nesse sentido, podemos dizer que esse movimento de expulsão de movimentos hostis dirigido a outro é relativo ao fato de perceber esse outro como ameaça, por ser portador de elementos pré-definidos pelas representações ou códigos culturais decorrentes dos processos de ajeitamento via práticas colonizadoras. Certos modos, estou terminando aqui, certos modos de fazer psicanálise parecem negar a característica basilar da clínica em ser soberana, buscando universais em suas teorizações ao modelar a dinâmica do inconsciente. A clínica, no entanto, não nos convida a preconceitos, a fórmulas. A clínica não permite reproduções do mesmo, que é a característica do discurso repetitivo que se sustenta em fórmulas que se definem universais. A clínica é soberana pelo exercício livre do pensamento que no encontro permitirá derivas necessárias, compondo-se do pensamento em estado selvagem, não domesticado, a contrapelo do pensamento domesticado que visa as relações de poder. Eu acho que Ferenczi caminha nessa direção. Vou encerrar por aqui, que eu também falei bastante. Obrigada.